Prepare-se para uma jornada fascinante pelo mundo oculto abaixo da superfície. Neste vídeo, revelaremos os segredos mais misteriosos já encontrados, desde tesouros preciosos até guerreiros enterrados vivos. Você ficará impressionado com os artefatos antigos, relíquias perdidas e os enigmas que desafiam a compreensão humana. Não perca as 10 coisas incríveis descobertas sob o solo, incluindo cidades subterrâneas, passagens secretas e artefatos históricos que redefinem nossa visão do passado. Prepare-se para mergulhar em um mundo de mistérios e maravilhas. Em décimo lugar, a surpreendente história da Lúcia ancestral que mudou nossa compreensão da evolução. Lúcia, também conhecida como AL-2881, é uma coleção de centenas de fósseis que compõem 40% de um Australopithecus afarensis, uma de nossas antigas ancestrais que viveu há mais de 3 milhões de anos. Lúcia era uma parente distante do Homo sapiens, marcando vários passos de distância na escada evolutiva em relação a nós. Diferente dos nossos antecessores mais recentes, Lúcia se assemelhava mais a um macaco do que a um humano moderno. Ela tinha braços longos que pendiam, mas possuía uma pélvis, coluna vertebral, pés e pernas que se aproximavam muito dos nossos. Quando seus ossos foram descobertos na Etiópia em 1974, o mundo inteiro ficou perplexo. Afinal, essa descoberta nos permitiu aprender mais sobre nossas espécies ancestrais, fornecendo insights cruciais sobre a nossa própria evolução. A história de Lúcia é fascinante e nos ajuda a traçar o caminho de nossa evolução. Ao compreender como evoluímos ao longo do tempo, ganhamos uma visão mais profunda de nossa própria história como espécie. Assista este vídeo para descobrir mais detalhes surpreendentes sobre Lúcia e a evolução humana. Está pronto para uma revolução de conteúdo? Não perca mais tempo! Inscreva-se agora no nosso canal Genial Curiosidades e junte-se à comunidade mais incrível da internet. Prepare-se para vídeos emocionantes, dicas exclusivas e momentos inesquecíveis. Clique no botão de inscrição e garanta sua dose diária de pura diversão. Em nono lugar, a incrível descoberta da Horda Perdida que chocou o mundo. Em 16 de novembro de 1992, Eric Laus, determinado a recuperar seu martelo perdido, usou um detector de metais presenteado em sua aposentadoria para explorar um campo em Oxon Village, próximo a Suffolk. Enquanto cavava, Laus se deparou com algo surpreendentemente valioso, uma mistura de terra, ouro e moedas de prata. Percebendo a magnitude da descoberta, ele prontamente informou as autoridades locais. As autoridades, em colaboração com a Sociedade Arqueológica e especialistas, cuidadosamente escavaram o local, preservando cada peça do tesouro. A horda revelou-se extraordinária, contendo 60 moedas de ouro e objetos de prata, incluindo 15.234 moedas romanas, dezenas de colheres de prata e 200 objetos de ouro. Pela sua incrível descoberta, o governo britânico concedeu a Laus uma impressionante recompensa de 1,75 milhão de libras, que equivale a mais de 10 milhões de reais. Além disso, ele foi elogiado por preservar o tesouro intacto. Os arqueólogos também receberam uma generosa recompensa pelo seu trabalho, tornando essa a maior e mais recente horda descoberta na Grã-Bretanha. No oitavo lugar, a incrível descoberta da cerveja de 9 mil anos. Você tem coragem de experimentar uma bebida alcoólica com 9 mil anos de idade? Recentemente, arqueólogos no sudeste da China encontraram resíduos de cerveja em embarcações e jarras antigas, datadas da Era Neolítica. Esses artefatos foram parcialmente enterrados no subsolo ao longo dos últimos 9 mil anos. Próximo ao local onde a cerveja foi encontrada, havia dois esqueletos, sugerindo que seus parentes visitavam seus túmulos e deixavam álcool como uma forma de homenagem. Após análises realizadas por especialistas em resíduos, foi concluído que a bebida alcoólica era feita de arroz fermentado, especificamente de um grão chamado Lágrimas de Trabalho. Ao contrário das bebidas alcoólicas que consumimos hoje, essa cerveja antiga possuía uma cor turva e um sabor levemente adocicado. Os arqueólogos estão ansiosos para descobrir mais sobre essa antiga bebida alcoólica à medida que continuam a escavar o local. Afinal, ela parecia ser uma parte normal dos rituais praticados na época. No entanto, o que intriga os cientistas é como as pessoas naquele assentamento aprenderam a fermentar a cerveja há 9 mil anos.
Ainda não se tem certeza se as pessoas acidentalmente perceberam que o arroz deixado para trás ficou mofado e adocicado, ou se adquiriram conhecimento sobre a fabricação de álcool de alguma outra fonte. No sétimo lugar, a incrível descoberta de 2022 na França. No mês de dezembro de 2022, arqueólogos fizeram uma revelação surpreendente: dois sarcófagos de chumbo foram encontrados enterrados sob a icônica Catedral de Notre-Dame, na França. Após uma minuciosa análise do primeiro sarcófago, os arqueólogos descobriram que ele continha os restos de um padre de alto escalão que faleceu em 1710. A causa da morte foi bastante intrigante, conforme especialistas relataram que os padres morreram após levar uma vida considerada sedentária. Porém, o ocupante do segundo sarcófago permanece um mistério, pois, com base em sua localização de sepultamento, pode ter sido um jovem nobre rico que viveu com status elevado no século XIV. Projeções futuras de escavações sobre a catedral podem revelar mais descobertas históricas, permitindo-nos mergulhar ainda mais no passado. Continue acompanhando este vídeo para desvendar mais detalhes fascinantes. No sexto lugar, a fascinante história da previsão de Dorothy Edie. Independentemente de acreditar ou não em reencarnação, certamente você ficará fascinado pela história de Dorothy Edie. Em janeiro de 1904, Dorothy nasceu em uma família feliz. Era uma criança de olhos brilhantes, naturalmente curiosa sobre tudo ao seu redor. No entanto, sua vida deu uma reviravolta inesperada, pelo menos na perspectiva de seus pais. Dorothy foi declarada morta após uma queda em uma longa e sinuosa escadaria. No entanto, horas após ser dada como falecida, ela foi encontrada de pé e inquieta em sua cama. A atitude e o comportamento de Dorothy mudaram desde então. Em 1908, quando a família visitou o Museu Britânico, Dorothy demonstrou um interesse especial pelos artefatos egípcios. Ela se sentou perto de uma das múmias preservadas e implorou a seus pais para deixá-la ficar lá, pois sentia uma conexão com seu povo. Ela até se ajoelhou para beijar os pés de uma das estátuas, causando surpresa e atraindo atenção. Após uma visita ao museu, Dorothy teve um sonho vívido em que se viu em um jardim desconhecido, mas estranhamente familiar. Ao ver uma foto do Egito e uma imagem do templo de Seti, ela insistiu que era onde ela pertencia. Os sonhos se tornaram cada vez mais nítidos, levando Dorothy a acreditar que ela havia vivido no Antigo Egito e era a reencarnação de uma sacerdotisa egípcia. Mas em vez de descartar seus sonhos, Dorothy seguiu seu chamado e mudou-se para o Cairo, no Egito, onde se casou com um homem egípcio. Apesar do grande desdém e ceticismo enfrentados por suas histórias, Dorothy se manteve firme em suas visões baseadas nos sonhos. Ela alegava se lembrar de um jardim do palácio dentro do templo de Seti e apontou um pedaço de terra. Surpreendentemente, quando o local foi escavado, os restos de um magnífico jardim foram descobertos. Essa é apenas uma das muitas previsões que Dorothy teve sobre o Antigo Egito. Ela também descreveu detalhes que antes eram desconhecidos pelos arqueólogos. Sua dedicação e precisão ganharam respeito dos arqueólogos americanos, que a admiravam e passaram a chamá-la de Dorothy ou Hanseti, após sua mudança para o Egito. No quinto lugar, a fascinante descoberta da manteiga de 2000 anos. Enquanto exploramos alimentos antigos, vou compartilhar com você uma descoberta surpreendente. Recentemente, arqueólogos encontraram um pedaço enorme de manteiga, estimado em cerca de 2000 anos. Embora não seja a manteiga mais antiga já encontrada, em 2013, uma manteiga de 5000 anos foi descoberta enterrada em uma caixa. Essa ainda é uma descoberta incrível. O nódulo de manteiga foi descoberto acidentalmente por um cortador de grama, enquanto cortava turfa para combustível. Com certeza, o homem não apenas ficou surpreso com o que encontrou, mas também com o cheiro. Descobriu-se que a manteiga antiga tem um cheiro incrivelmente rançoso. De acordo com historiadores, as pessoas utilizavam os pântanos como uma espécie de freezer natural de grande escala, com a temperatura, níveis de acidez e oxigênio ideais para preservar os alimentos. Acredita-se que o mesmo princípio se aplique aos corpos humanos encontrados em pântanos. A manteiga de 2000 anos, teoricamente, ainda seria comestível. No entanto, nenhum dos pesquisadores teve coragem suficiente para prová-la, e eu também não seria contra tentar. Afinal, a curiosidade tem limites.
Em quarto lugar, a intrigante história dos manuscritos do Mar Morto. Em algum momento entre 1946 e 1947, vários adolescentes que cuidavam de cabras e ovelhas nas proximidades do antigo assentamento de Kura, na costa noroeste do Mar Morto, fizeram uma descoberta surpreendente. Ao tropeçar em uma caverna desconhecida, decidiram jogar uma pedra em direção a um penhasco e, para sua surpresa, ouviram o som de algo quebrando. Intrigados, os jovens pastores exploraram a área e encontraram grandes potes de barro e couro contendo pergaminhos. Mais tarde, arqueólogos inspecionaram a área e descobriram milhares de fragmentos de pergaminhos, totalizando entre 800 e 900 manuscritos. Infelizmente, alguns dos manuscritos do Mar Morto foram vendidos ilegalmente antes que os arqueólogos pudessem protegê-los, e assim, alguns pergaminhos acabaram chegando aos Estados Unidos sem conhecimento. Os pergaminhos do Mar Morto continham histórias e passagens da Bíblia, não havendo muito mistério em relação ao conteúdo. No entanto, a origem dos manuscritos ainda permanece envolta em sigilo até hoje. A identidade dos autores também não está totalmente clara. Um dos manuscritos mais intrigantes é conhecido como o Rolo de Cobre. Ao contrário das passagens e histórias bíblicas, ele contém um mapa antigo de tesouros. Escrito em hebraico e grego, o rolo é gravado em chapas de metal, com símbolos entalhados. De acordo com o Rolo de Cobre, existem 64 esconderijos subterrâneos espalhados por Israel, contendo preciosos tesouros escondidos do resto do mundo. Décadas se passaram desde a recuperação desses manuscritos, mas até hoje nenhum dos tesouros mencionados nos registros do Rolo de Cobre foi encontrado. A busca por esses tesouros perdidos continua, mantendo o mistério e a fascinação em torno dos manuscritos do Mar Morto. Em terceiro lugar, a descoberta surpreendente que deixou o mundo em choque. É comum para arqueólogos e cientistas lidarem com restos mortais, já que examinam cadáveres diariamente para aprender mais sobre nosso passado. No entanto, mesmo com essa familiaridade, algumas descobertas ainda confundem a maioria das pessoas. Um exemplo disso é a cripta dos Capuchinhos, que chocou o mundo inteiro quando suas múmias foram reveladas. A cripta dos Capuchinhos é um espaço subterrâneo localizado abaixo de uma igreja em Roma, na Itália. Visitantes de todo o mundo viajam para Roma apenas para testemunhar essa atração macabra. A cripta contém 3.700 corpos de frades capuchinhos, membros da ordem, que foram sepultados desde 1631. Os frades trouxeram 300 carrinhos cheios de frades falecidos anteriormente para a igreja, e desde então os restos mortais desses indivíduos têm sido mantidos na cripta dos Capuchinhos. Alguns dos esqueletos mais antigos foram desmontados e transformados em ornamentos. É desnecessário dizer que essa atração definitivamente não é para os fracos de coração. Se você acha que tem coragem de ver e visitar a cripta, deixe um comentário abaixo e compartilhe sua opinião sobre o que acabamos de mostrar na tela. Com isso dito, vamos continuar com nossa jornada. Em segundo lugar, o intrigante martelo de London encerrado em rocha. Em 1936, durante um dia de verão, o casal Max e Emma Ann fez uma descoberta em comum ao caminhar ao longo de Red Creek, perto da comunidade de London, no Texas. Eles notaram uma peça de madeira projetando-se de uma pedra e, movidos pela curiosidade, decidiram retirá-la. Foi quando perceberam que havia um martelo de ferro com cabo de madeira embutido na rocha o tempo todo. Essa descoberta intrigante despertou o interesse de um homem chamado Calbal, que comprou o artefato do casal e começou a examiná-lo. O martelo tinha 15 centímetros de comprimento e 2,54 de diâmetro. A composição do metal era principalmente ferro, com traços de cloro e enxofre. Esperava-se que o martelo estivesse coberto de ferrugem após décadas exposto aos elementos, mas surpreendentemente não estava. Isso levou muitos a alegar que o martelo era evidência de uma forma única de metalurgia desenvolvida milhões de anos atrás. Em um relatório de 1985, foi afirmado que o martelo, dentro da rocha, tinha entre 400 a 500 milhões de anos. No entanto, vários especialistas não foram convencidos. O debate sobre a origem do martelo começou quando ele foi descoberto. Embora alguns especialistas afirmassem que o martelo foi feito milhões de anos atrás, isso não fazia sentido considerando o conhecimento atual sobre a história da humanidade.
A existência humana remonta a apenas algumas centenas de milhares de anos, muito depois do período alegado pelos especialistas. A rocha em que o martelo foi encontrado era indubitavelmente antiga, datando de milhões de anos atrás. No entanto, se o martelo esteve dentro da rocha desde o início, era uma questão controversa. A única maneira de determinar verdadeiramente a idade do martelo seria através da datação por carbono 14 da madeira do cabo. Infelizmente, até o momento, o proprietário do martelo ainda não autorizou esse procedimento. Em primeiro lugar, túmulos macabros, o sombrio legado dos guerreiros enterrados vivos. Em janeiro de 2022, pesquisadores fizeram uma descoberta intrigante em um sítio arqueológico na cidade de Wanyang, na província de Henan, China. Trata-se de um complexo de 24 túmulos pertencentes a um clã rico, com 3 mil anos de idade. Localizado a menos de 2 milhas do Patrimônio Arqueológico Mundial da Unesco, o sítio de Yinshu, o complexo remonta ao período entre 1600 a.C. e 1046 a.C., durante a dinastia Shang, uma das primeiras registradas na história do país. Dentro do complexo, os arqueólogos encontraram vários poços contendo restos de guerra, carruagens, esqueletos de cavalos, artefatos de ouro, bronze e muito mais. Também descobriram os restos de guerreiros e cavalos de guerra. No entanto, após análises, os especialistas fizeram uma perturbadora descoberta: os túmulos pertenciam a um clã proeminente da época, e seu status era suficiente para permitir o enterro de servos e cavaleiros como sacrifício humano vivo. O suicídio ritual de servos e cavaleiros era uma prática comum durante a dinastia Shang, revelando quão influentes e poderosos eram os proprietários das carruagens na antiga China. Para a maioria de nós, é difícil imaginar ser enterrado vivo, mas para aqueles que nasceram como plebeus servindo a grandes mestres no passado, não havia escolha a não ser aceitar esse destino cruel. O que você acha dessas descobertas arrepiantes? Qual delas intrigou você mais? Deixe-me saber nos comentários. Também não deixe de conferir outras curiosidades que aparecerão na tela. Até o próximo vídeo!